também é uma fonte DVGA, uma fonte ATX, modelo 600B, também possui selo de certificação 80 Plus. Vamos ver o que vem na embalagem. Também vem manual em inglês e português, é produto nacional, né, pessoal? Este modelo não é modular, mas ele vem com uma malha que deixa os cabos organizados, não deixa solto, consegue ficar um pouco melhor, um acabamento também de aço, também a fonte, pode ver o fan aqui de 12, também bivolt automático, botão liga e desliga. E aqui vem todas as saídas que necessita para ligar: placa-mãe, fonte, placa de vídeo, HD e assim por diante. Muitas conexões disponíveis.